Quem tá aí? E galera, beleza? Trazendo mais um vídeo pro canal. Opa, que merda, hein? Hoje eu vou jogar Grand Truck Simulators. Vamos start a game? Só. Puta que lá merda, mano. Eu baixei, acabei de baixar, né? Eu vou comer, que eu fui pra gravar um vídeo, aí deu errado. Aí eu teve que reiniciar o jogo. Tudo de novo. Agora eu vou ter que liberar os caminhão. É foda, neguinha, é foda. Deixa eu ver aqui. Aqui, vou ver se eu compro. Vai esse aqui mesmo. Não, priminho, o nenenzinho tá aqui do lado, né? Vamos só dirigir mesmo. Que eu vou tentar só ir lá liberar o caminhão. Esse anúncio é chato, né? Aqui, vamos, bora ligar aqui. Vou aumentar um cadinho.